Muito bem, galera, começamos aí. Meu amigo, não consegui nem desmutar a tempo. Temos a domadora ali tomando um knockdown. Um shift é na cara e foi explodido. Eu nem tive tempo de me situar. Meu Deus. Temos ali a derrubada. Foi pro chão. Ele chega ali sem piedade com pra trás F. Shift é e aquele abraço. Um primeiro round aí complicadíssimo pra domadora. Temos um shift kick em cima ali da domadora, bastante dano conectando. A domadora tá sofrendo muito. Foi pro chão agora, foi explodida de novo. Domadora com bastante. O matchup de arqueiro pra domadora já é muito difícil. Então a domadora tem que estar realmente muito preparada para lidar com a situação, senão sofre infinito, como a gente está vendo aqui. O segundo round fica novamente com o arqueiro. Vamos pro terceiro. Temos mais, meu amigo, a Tami. Tadinha da Tami. Explodida agora. Ela saiu ali, foi em direção ao arqueiro, totalmente desprotegida, como se nada tivesse acontecendo. Tomou uma flechada na cara e foi explodida, literalmente. Não tem como, o arqueiro não estava nem um pouco piedoso, já soltou logo um shift é para acabar com a história. Temos aí a vitória esmagadora, então, do arqueiro de 3 a 0.